Bom dia, boa tarde, boa noite. Episódio 4. Queria pegar aquela capivara de perto. Eu vou tentar passar. Eu tenho medo dos cabos embaçar aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos gravar aqui de pertinho, viu? Deixa eu ver se consigo pegar ela aqui. Mas dá pra conseguir, gente. Olha, ela tá ali, gente. Eu não consigo, não. Olha um monte de passarinho. Tem que ir até aqui na ponta pra poder pegar ela, mas eu acho que ela vai correr. Capivara, gente. Ó, ela tá bem ali, ó. Olha os gansos ali, ó. Os gansos. Não vai dar pra mim até ali, não, gente. Olha. Se vocês vão pegar ela aqui, eu tô lascado. Vamos seguir o videozão aí. E a capivara tá ali do lado. Vamos ver se a gente acha outra. É isso aí, pessoal. Episódio 4. Explorando o parque do carro. Aí tem o pessoal trabalhando ali, ó. Vai pegar um fragante ali de novo. Ó. O pessoal trabalhando. Mas, rapaz, a capivara, gente, tá ali. Aí, ó, o rio ali onde eu falei pra vocês, onde passa, lá rodeando até aqui na frente, ó. Bora que bora, gente. É muito grande aqui, ó. A parte de cima ali, ó. Ali vai dar certo várias barracas ali, hein. Aí, ó. Ô, rapaz, eu queria pegar aquela capivara, mas... não deu. Eu acho que isso aqui vai ser o último episódio que eu vou fazer, gente. Vou ver direitinho aqui. Vou ver direitinho, eu acho que esse aqui vai ser o último episódio. É muito grande, pessoal. Senão vai ficar muita coisa aqui, só no Parque do Carro. Mas, se vocês quiserem, eu posso voltar aqui e gravar mais coisa pra vocês aqui. Que é muito grande mesmo aqui pra nós gravar conteúdo pra vocês. Bora que bora, meu povo. Bora que bora. Mas, rapaz, eu queria filmar aquela capivara de pertinho pra vocês. Meu Deus. Quem sabe a gente dá sorte de encontrar outra aí no vídeo aí, né? Primeira vez que eu vim aqui no Parque do Carmo, eu sempre encontrava ganso, sempre encontrava pato. Mas capivara é a primeira vez que eu vim ver aqui. Olha o pessoal vindo da trilha ali, ó. É grande, é grande. Eu tô cansado de andar, gente. Sinceramente, acho que eu vou fazer só esse episódio mesmo. E vou pra lá, voltar pra buscar pé, tá? E vou aproveitar as crianças. Entendeu? Eu vou aproveitar e vou fazer um shotzinho aí pra colocar no, nas outras redes sociais. Tá bom? Vou fazer esse outro episódio ali que eu quero mostrar um negócio pra vocês. O pessoal vindo ali, ó. Mais barraquinha, mais banheiros ali, ali. Os barraquinhos que vocês estão vendo aí, essas casinhas, são onde tem negócio, banheiros, né? Sanitários, né? Que fala. É, vamos ver nessa trilha aqui, ó. Vou até ali só, até um negócio onde eu vi. De lá eu volto lá e nós encerra, tá bom? Bora que bora, gente. Ó, o rio vem até aqui, se eu não me engano. O rio vem até aqui, ó. Tá passando ali a água do rio, ó. Olha ele ali, ó. Vem até aqui. Ó. Olha o rio, vem até aqui, ó. Aí, saindo água aqui, ó. Tá vendo? Olha aí, pessoal. Se vocês quiserem que eu filme mais o Parque do Carmo, vou mostrar pra vocês agora. Aqui é o bosque onde tem a festa da cereja, aqui, ó. Eu queria mostrar isso pra vocês. Olha, tem isso aí tudo, gente, ó. Isso aqui tudo pra filmar pra vocês, ó. Mas eu vou deixar pra outros episódios pra vocês aqui, ó. Tá vendo? Isso aí tudo é Parque do Carmo aí, ó. Vamos filmar esse bosque da festa da cereja aqui, onde vai ser a festa da cereja. Tá bom? Aqui fica, aqui é onde é a tradição da festa do japonês. Tá bom?
Deixa eu pegar aqui o... pegar aqui essa placa aqui para me tirar a foto para mostrar a vocês. Vocês sabem onde é que vai ser a festa da cereja aqui, do japonês. Ó. Tá vendo? Isso tudo aqui, ó. Aqui é a famosa festa da cereja. Vamos ver o que vai ser. Aqui vai ser isso tudinho aí, gente. Tudinho. Tudinho aí, ó. Tá vendo? E aqui tem um mapa pra você não se perder, ó. Isso aqui é tudo trilha, gente. Isso aqui é tudo trilha. Se eu for gravar vídeo pra você, eu passo a dia todo só aqui gravando. Mas eu vou deixar essa parte aqui, ó. Essas duas partes aqui, vocês estão vendo? Eu vou deixar aqui pra outro vídeo aqui. Nós vamos gravar aqui, ó, direto. E vamos gravar aqui direto. Vamos deixar pra outro dia. Aqui é o mapa. Tá vendo? Olha o que tem aqui nesse mapa aqui, ó. Salão de vídeo sanitário. Tá vendo? Bosta de leitura. Tem tudo, ó. Tem 25 opções aqui pra vocês. Ciclovia, tem tudo. Tá vendo? Bora que bora. Vamos mostrar esse bosta da cereja aqui um pouquinho. Que aqui anda que vai ser a famosa festa da cereja. Aqui é que vai ser a famosa festa da cereja. Olha. Tudo isso é nessa festa, vai ser onde é a festa da cereja. Muito lindo mesmo. Já tá começando a florar, hein? Já tá começando a florar. Vamos subir aqui agora pra nós olhar. Aí, ó. Mais um fragante pra vocês. TV Nordestina, o pessoal trabalhando aí, ó. Aí, ó. Tá começando a florar, gente. Tá começando a florar. Ali é outra parte do lago, ó. Aquela ali é outra parte do lago ali, ó. O lago vem até aqui, ó. E aqui, ó, onde vai ser a festa da cereja. Vou encontrar o Gilson Machado aqui, gente. O pessoal aí, ó. Tudo tirando foto, gente. Tudo tirando foto. Vamos entrar aqui nesse bosque pra nós explorar, né, gente? Explorar. Muita gente. Ó. Pra quem avisando. Vamos entrar nesse bosque, pessoal. Vai ser agora, pessoal. Diz que é entre dia 27 começa já. Entre dia 27, olha como ela tá ficando. Tá vendo? Entre dia 27, ó. Aí sai tudo, gente. Sai tudo. Ó. Entre dia 27. Até em agosto vai isso aqui, ó. Como já tá ficando. Não. Caramba. É isso aí, família. Vou pegar essa trilha aqui, ó. Olha como vai ficando, tá vendo? Aí tá tudo rosinha aqui, gente. Tudo rosinha. Ó. Tudo rosinha, gente. Ó. Olha como vai ficando, ó. Que lindo, ó. Tá todinha assim. A abelha quase pegou aqui agora. Isso aqui é tradição japonesa. Pra quem não sabe, aqui é tradição japonesa. É, família. O canal do Nordestino é muito conteúdo, muita informação pra vocês. Olha. Tem pra lá, família. Tem pra lá ainda pra nós gravar aquele lado ali. Nós vamos encerrar por aqui. Vamos encerrar por aqui. Vamos ver quantos vídeos a gente fez. Tá vendo? Que vai ser o bosque da festa da cereja. Aqui é onde é que vai correr a famosa festa da cereja. Isso aí tudo. Que lindo aí, gente. Que lindo, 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 lindo. Bem cuidado. Bem cuidado. Muita gente tirando foto. Todo mundo tirando foto. É. Nós deixamos, não vai ficar de fora, não. Daqui a pouco eu começo a tirar foto também. Olha que lindo. Que lindo, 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 lindo. E olha a visão do lago lá do outro lado. Tem muito conteúdo pra vocês, né, gente? Aí vem gente do mundo todo aqui, ó. Olha que bonito. As abelhas aí, ó. Muita abelha já aqui, ó. Aqui vem gente do mundo todo, gente. Só pra filmar esse evento aqui do Bosque da Cereja. Japonês, é todo tipo de gente. Vamos pegar, vamos. Vamos pra cá. Aqui é a tradição do japonês, né? Do japonês aqui com o Parque do Carro. Olha, que visão bonita. O pessoal sentado ali, ó. Muito bom mesmo, muito bom mesmo.
É japonês. Aqui, ó, gente. Vamos fazer um vídeo topado pra vocês, né? Muito grande, gente. Muito grande mesmo. Vamos chegar a 10 minutos de vídeo. Chegar a 10 minutos de vídeo, olha. Olha o tanto de gente aqui, ó. Olha o tanto de gente japonesa ali, ó. Olha lá o lago ali, ó. Pessoal ali tirando foto. Vou mostrar a entrada aqui do bosque pra vocês. Vou mostrar a entrada aqui, ó. O pessoal já vem, tem duas entradas, né? Tem aquela que a gente entrou e tem aqui. Aqui já é outro lugar, acho que eu vou jogar bola também, ó. É muito grande, pessoal, é muito grande mesmo. Muito grande. Ó, isso ali tudo, gente, ó. Ali tudo faz parte do bosque ali, ó. Tudo, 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 tudo ali, ó. Pode ver, tá cheio de gente aí tirando foto, filmando. Olha, o pessoal sentado ali. Muito grande mesmo. Vou gravar a entrada aqui, ó. Que é a entrada, tem a entrada principal, né? E tem aquela entrada que a gente veio e tem essa entrada aqui agora. Que é a entrada do bosque. Vou mostrar aqui pra vocês. Ali, gente, ali tem uma casinha. Pra lá, pessoal, tem outro lago ali. Depois eu vou passar por lá, pra nós ver se não é naquele lago ali. Tá vendo ali uma casinha ali, onde tem sanitários, tem tudo ali. Vou gravar aqui a entrada do bosque, a mulher pra tirar foto ali. É isso aí, pessoal. A mulher tá na tirar foto. Eu vou mostrar só um pouquinho ali pra cima, nós vamos encerrar o vídeo aqui, ó. Já estamos chegando a 12 minutos de vídeo já. Aqui, pessoal. Aqui é a entrada do bosque da cerejeira. Aí aqui, aqui nós entra aqui, ó. A entrada do bosque da cerejeira, tá vendo? Aí aqui já começa tudo. Aqui onde o pessoal vai fazendo trilha aí, ó. Vamos pra cá. Vai fazendo trilha. Até os banquinhos pra você sentar. Bem tranquilo mesmo. É que a mulher tava tirando foto ali, gente. Aí eu esperei ela tirar a foto pra não estragar a foto dela, né? Aí ó, um lugar bem tranquilo, gente. Bem tranquilo, aí ó. Tudo cerejeira aqui, ó. Tudo cerejeira. Ó. Pessoal, aí só de olho ali, ó. O que é que esse menino tá fazendo ali filmando? Ai, gente. Eu cansei, sinceramente eu cansei. Aí, ó. Tudo. Cumurá. Cumurá. Isso tudo aí, gente. Isso tudo, tudo é o bosque da cereja. Nossa, gente, aqui é muito bonito, né, gente? Muito bonito mesmo, muito bonito. Muito bonito. Sério. Muito lindo de se ver. É o canal do Nordestino, é tudo um pouco. Muita informação, que visão. De cima como é que fica. E aqui fica tudo rosinho aqui, hein, gente. Um dia fica tudo rosinho, rosinho. Tudo rosinho. E ali é a entrada ali, onde a gente viu lá. Onde passa a maleta, né? É isso aí, gente. Vou encerrar o vídeo por aqui, ó. Acho que eu não vou lá pra frente mais não, porque é muito grande o parque do carro. Muito grande mesmo. Acho que eu vou encerrar por aqui, vou ver quantos vídeos eu gravei. É isso aí, até os próximos vídeos, família. Até as próximas aventuras. Um abraço aí pra todos os canais parceiros. Um abraço pra todos os inscritos. Quem chegou agora, seja muito bem-vindo. Esse é o canal da família, o canal do Nordestino do Cerrador. Junto e misturado aí, tá bom? Fica com Deus, gente. E as próximas aventuras. Nordestino Sonhador, aonde? Em São Paulo, de Belo Jardim para o mundo, né? Abraço, Isa, abaixo da Alemanha. Abraço, Luiz,
Abraço Emília Curiosa, Receita Duende, Família Lagoana. Um abraço a todos, fica com Deus e até as próximas aventuras. Tchau, tchau, família. Canal Nordestino, sonha doce, se inscreva já. Muitos conteúdos para maratonar, de tudo um pouco. Nordestino sonhador, a vida do nordestino em São Paulo, mostrando o dia a dia e o seu trabalho, de tudo um pouco. Nordestino sonhador.